Bom dia, gente. Como é que vocês estão? Como estamos? Estamos de boas. Tô vendo aqui que já chegou uma galera. Já estamos aqui no ar uns 10 minutinhos. Já deu tempo do pessoal chegar. Deixa eu até tirar a mensagem aqui de que a gente vai começar ainda, porque a gente já começou. E aí, gente? Então vamos lá, né? Vamos dar continuidade aqui à nossa... as nossas aulas. Por favor, me digam se tá tudo de boas aí do lado de vocês, se a internet tá tranquila, se a transmissão vocês estão conseguindo ouvir direitinho. Tá, eu tô checando aqui porque sempre é um momento de muita tensão essas transmissões aqui. Quantidade de coisas que pode dar errado é imensa. Tá bom, então vamos lá. Vamos tentar ser objetivos hoje. Certo. Deixa eu ver. Gente, vamos lá. Lembrem-se que eu ministro arquitetura de computadores para duas turmas. Existe a turma de engenharia de computação, que a aula é hoje, tá? E existe a turma de ciência da computação, que a aula é amanhã, de 2 horas da tarde, certo? Então, eu já tô vendo que pela quantidade de pessoas, talvez vocês estejam começando a se misturar. Não que isso seja um problema, certo? Vocês vão andar nivelados por boa parte do tempo, a disciplina é essencialmente a mesma. Eu só dou ênfase aqui a colar um pouco diferente de um curso para outro, certo? Mas essa aula que está acontecendo agora, a ideia é que seja para o pessoal de engenharia de computação, né? Que é o horário que eu tenho certeza que essa turma de engenharia ela não tem conflito com outras disciplinas, porque se tivesse, eles não iam conseguir nem se matricular. Vocês de ciência da computação, aí vocês vão ter aula das 2 horas de amanhã, porque aí é onde eu sei que vocês não vão ter conflito de horário, certo? Mas, de novo, eu não estou expulsando ninguém, muito pelo contrário, a ideia do Twitch é ser bem abrangente, até pessoal aí que já cursou disciplina, eventualmente aparece aqui, tá? Se vocês quiserem ficar e já adiantar as coisas agora, sem problema, tá? Ok. Certo. Tá, o que mais que temos aqui hoje? Deixa eu mandar algumas novidades para vocês aqui, certo? Primeira novidade, temos monitor da disciplina, certo? Um luxo inédito aí proporcionado pela ação aí da reitoria, né? Para ajudar o bom andamento dessa versão 2020.1, né? Do semestre
remotamente. Então, foram selecionados vários monitores para várias disciplinas que atendiam a certos critérios, né? Ah, só pode ir um monitor por professor, a turma tinha que ter uma quantidade mínima de alunos, e aí a gente atendeu esses critérios e aí a gente foi contemplado com o monitor Jadilson Correia, tá? Jadilson, seja muito bem-vindo, cara, à disciplina, certo? E a ideia é que vocês, alunos, possam recorrer também ao Jadilson, certo? Não é que eu deixo de atender as dúvidas de vocês, mas é que vocês têm uma opção a mais para poder consultar, tá? Isso aí, valeu, Jadilson. Com certeza você vai conseguir contribuir, cara. Isso aí eu não tenho a menor dúvida. Você já está contribuindo nesse exato momento. Essa história de zap, passar o zap, eu sempre deixo a critério de cada um, tá certo? Eu pessoalmente evito passar o meu, porque o zap é aquela situação em que você vai ser encontrado em momentos que nem sempre você está até psicologicamente preparado para atender os alunos da turma. Tá, mas é por isso que eu crio o canal do Discord também, certo? O canal do Discord, nesse sentido, ele é, vamos dizer assim, uma forma da gente conseguir manter uma conversa relativamente rápida, sendo que em um ambiente mais controlado. Porque também outra coisa que acontece no Zap é as dispersões, né? A gente entra em tudo quanto é grupo de Zaps, grupo de ex-amigos do colégio, grupo da família, grupo de piada, grupo de não sei o que mais lá, grupo de meme, e aí eu tô respondendo alguém, e aí eu tô vendo ali as notificações de um bocado de porcaria chegando e a minha dispersão indo pro saco. Pelo menos no Discord eu criei uma conta específica para essa parte de ensino, aí a gente deixa a coisa um pouco mais focada lá. Certo? Mas assim, se Jadilson é a critério de cada um, tá certo? Tem algumas pessoas que já gostam do grupo do Zap e tal, porque acham mais fácil a comunicação. Aí é a gosto do freguês, tá? Mas o e-mail aí já tá aí disponível para vocês, certo? Então, Jadilson, ele já tá no grupo do Discord e ele já está contribuindo nesse exato momento, tá? Que é fazendo aí a questão, me ajudando na questão da transmissão, tá? Então, de novo. Como de costume, quem quiser participar por voz da aula, você sempre tem a opção, tá? Agora, vocês só precisam se identificar como alunos autênticos da turma, tá? Porque, de novo, como o ambiente do Twitch é muito aberto, a gente não quer que alguém que seja de fora da turma tenha, né, a permissão para transmitir por voz, transmitir áudio. E aí coloque coisas aí na transmissão que definitivamente vão ser trollagem, tá? Então, o procedimento agora só mudou um pouquinho. No servidor do Discord, tá? Vocês vão ver o nome do Jadilson em vermelho, porque ele está com a função do moderador. Então, eu vou pedir para vocês encaminharem uma mensagem, certo? Para o Jadilson, uma mensagem privada para ele, identificando o nome de vocês e a matrícula, tá? Aí o Jadilson, conferindo que vocês realmente são da turma, vai dar permissão para vocês habilitarem o microfone, aí basta vocês entrarem no canal de voz que eu estou e aí vocês vão conversar comigo, certo? Que mais que eu tenho que falar? É isso, eu acho que basicamente é isso. Outra coisa também para a gente dar uma olhada, cadê? Como estão as coisas em termos de aprendizado, gente? Eu não sei se vocês estão acostumados a aulas assíncronas, se os vídeos estão surtindo o efeito esperado. Eu não sei se vocês estão conseguindo se adaptar às minhas avaliações. Então, o que vai acontecer é que vocês precisam me dar retorno, precisam saber como é que estão as coisas, tá? E o mais importante, ninguém procurou ainda para tirar dúvidas. Isso é uma notícia muito boa ou muito ruim, tá? Só vai ser muito boa se realmente vocês assim tiverem um nível de compreensão mágico
e vocês estão entendendo tudo e vocês estão de boas. Então viram a minha avaliação, não teve dúvida, conseguiram responder lá com as próprias palavras, está tudo na maciota, né? O cenário ruim é se as dúvidas estão existindo e vocês ainda não acordaram para o fato de que vocês podem e devem pedir ajuda, tá? O lance, de novo, é que o fato das aulas estarem gravadas me libera para atender vocês em caráter individual de forma mais fácil, tá? Então, usem esse recurso, tá? E não só para tirar dúvidas, mas para me deixarem informados também quando acontecerem problemas, certo? Se está acontecendo alguma coisa, por exemplo, que está, vamos dizer assim, dificultando, o bom andamento de vocês, tá? Problemas de ordem pessoal, problemas de saúde, problemas com o computador, mas fora isso, enfim. Vocês podem andar no ritmo de vocês. Eu só estou reforçando o fato de que a nossa comunicação ela tem que ser a melhor possível, porque a gente, com a falta do ensino presencial, perde um monte de feedback que eu teria naturalmente só de estar no mesmo ambiente que vocês, tá certo? Então, se comuniquem, não sejam acanhados, tá? Ó, deixa eu ver aqui a mensagem de vocês. Cadê? Professor, poderia colocar um limite para mandar as mini avaliações, porque às vezes você entra para conferir e não sabe se mandou ou não. Eu posso estabelecer esse limite? Eu vou checar, certo? Mas eu vou tentar, certo? Eu vou procurar. Na dúvida, se você está na dúvida aí se mandou ou não mandou, você pode mandar uma mensagem para mim, tá certo? E dizer, professor, eu acho que eu mandei, não tenho certeza. Vê se está tudo ok, aí eu confiro e te dou um retorno. Eu não sei se eu posso ter esse limite, mas eu posso botar um limite relativamente alto e se o Cigar mostrar esse contador para vocês, aí eu acho que vocês têm mais garantias que o envio foi de boas, tá? Eu estou achando bem de boa das aulas, eu não tive nenhuma dúvida, foi muito bem explicada, valeu, muito bom, então maravilha, tá? Se está fluindo bem, manda brasa. Professor, no mais foi tranquilo, a única ressalva é em relação àquela parte do nível ISA e sobre a microprogramação que ficou meio obscuro, tá? Isso não tem, vamos dizer assim, muito problema. Deixa eu ver uma continuação aqui. Tem como saber se mandou atividade através de SIGA mesmo? Tá. Se tem, aí é com vocês, tá? Mas assim, se alguém tá na dúvida, por exemplo, não sabe se realmente mandou ou não mandou, não tem estresse, tá? Manda uma mensagem para mim, eu vou ver. E aí eu vou dizer, e se vocês quiserem, eu posso até pegar o arquivo e mandar de volta para vocês, só para vocês conferirem aí se o que foi enviado realmente é o que foi recebido também, tá? Mas com relação ao nível ISA e o nível da microprogramação, é natural que esteja um pouco obscuro ainda, tá? É porque a gente está fazendo uma apresentação inicial primeiro. E depois é que a gente vai começar a entrar em alguns detalhes, e à medida que a gente for vendo detalhes, as coisas vão ficando mais claras, pelo menos eu espero, e pelo menos é isso que a experiência tem mostrado também. Por ora, o que vocês precisam ter em mente é apenas que o nível ISA, onde esse ISA significa Instruction Set Architecture, ou arquitetura do conjunto de instruções, ele é o conjunto de instruções que o processador sabe executar de forma nativa, certo? Ou seja, é a famosa linguagem de máquina. É aquela linguagem que a gente não precisa mais fazer nenhuma tradução. Pode escrever o programa nela, jogar na memória e o processador ele vai conseguir executar aquele programa sem problemas. Não precisa compilar, não precisa interpretar, não precisa fazer mais nada. Isso é o que vocês precisam saber por hora do nível ISA. E o nível da microprogramação é o nível que está abaixo do ISA e que o objetivo é implementar a execução de cada uma das instruções da linguagem de máquina,
no nível da lógica digital. Então ele vai estar entre as duas partes fazendo o meio de campo, né? Ele vai estar vendo aqui, por exemplo, opa, essa instrução aqui é para fazer uma soma. Então eu preciso ligar o meu somador. A soma é para registrar o conteúdo do registrador A com o registrador C. Então o nível da microarquitetura vai habilitar o registrador A, vai habilitar o registrador C, e aí ele vai fazer a coisa acontecer. Inclusive, a gente provavelmente vai ter uma ideia um pouco melhor do nível da microarquitetura a partir dessa aula de hoje, tá certo? Mas não se preocupa muito se tiver um pouco nebuloso. A ideia é que com o tempo vocês vão vendo isso de forma mais concreta, vai ficando mais claro. Mas a gente ainda assim precisa fazer essa apresentação inicial para que vocês tenham um pouco de ideia do conjunto, porque se eu mergulho direto no detalhe, vocês perdem um pouco o contexto e aí a coisa fica mais difícil de entender. Mas podemos adiantar a disciplina? Vocês podem, certo? Eu só peço para que vocês estejam atentos às aulas síncronas. Tentem não adiantar as aulas síncronas. Mas, honestamente, a única aula síncrona que seria mais spoiler é essa aula de hoje, porque as próximas aulas síncronas são para tirar dúvidas, tá? Então, honestamente, depois dessa aula, se vocês quiserem sair desembestado aí, aprendendo tudo logo, tranquilo. Só estejam atentos que as datas das mini avaliações, que já estão no CIGAR, é que devem balizar os momentos em que vocês já devem, por exemplo, ter assistido essas aulas ou aquelas outras aulas. As mini avaliações, elas servem como checkpoints, certo? Elas vão ver se vocês realmente estão cumprindo os requisitos que eu espero que vocês cumpram para uma data específica. As aulas do estudo são boas demais. Que bom que vocês estão gostando, gente. Isso não é uma opinião consensual. Nem todo mundo curte todas as aulas, mas enquanto vocês estiverem curtindo, isso aí é uma coisa positiva. Meu sistema operacional bricou ontem de noite. Passei umas boas horas tentando arrumar e depois formatar e poder assistir aulas hoje. Eu sinto muito pelo perrengue, cara. Realmente não deve ser legal o cara descobrir que o computador foi pro beleléu, o sistema operacional, no caso, bem antes de uma aula síncrona, relativamente importante. Essa aula realmente é importante. Mas assim, se alguém, por exemplo, teve zebra aí no computador e não conseguiu resolver a tempo da aula, a consolação é que existe a aula gravada. Certo? Então, vocês vão ter acesso a isso depois. A coisa negativa é porque o legal da aula síncrona é o poder interagir, perguntar. Isso aí, infelizmente, termina sendo perdido, mas nem tudo é perdido, certo? Tá, e vocês estão falando como é que se checa as avaliações, se mandaram ou não, tudo certo. Tá bom, agora, deixa eu reforçar aqui mais um pouquinho a questão da interatividade, tá? Podem mandar dúvidas para mim por e-mail. Geralmente eu respondo no intervalo de 24 horas ou até 48, quando eu estou particularmente tumultuado em termos de tempo. 24 horas termina eu não conseguindo. Discord eu respondo assim que possível, certo? De vez em quando eu apareço lá no Discord, dou uma olhada para ver se está acontecendo alguma coisa. Então, se vocês quiserem tentar perguntar por lá, ok, mas não é instantâneo, eu não passo o dia no Discord, tá? Eu tenho juízo, tenho outras coisas para fazer também, mas eventualmente eu vou passar lá, então é uma possível fonte de respostas. E outra coisa muito importante são os fóruns que são criados no CIGAR. Os fóruns, eles, assim, são quase que o meu local preferido para tirar dúvidas, certo? Porque as dúvidas que eu respondo lá ficam disponíveis para o restante da turma. Então, se você tem dúvida e você achar que essa dúvida pode ser a dúvida de um outro colega ou de uma outra colega, manda lá que eu respondo lá. Não existe pergunta boba, tá certo? Vocês podem ficar tranquilos com relação a isso. A gente entende que todo mundo aqui está aprendendo. E vocês também podem fazer comentários que vocês queiram, trazer as anedotas aí da vida do que vocês conhecem, que vocês acham que tem relação com a disciplina, tá? Tudo bem, não pode ser assim, nada que não tenha nada a ver com a disciplina, tá? Falar sobre o que eu almocei hoje, por exemplo, aí é demais.
Mas, se você tem informações que você normalmente traria para as aulas se a gente tivesse no regime presencial, traz para o fórum, certo? Traz para o fórum, porque aí a gente vai comentando, vai discutindo e vai fazendo uma interação legal por lá. E, mesmo que você não tenha perguntas ou não queira fazer comentários no fórum, é importante eventualmente dar um clique lá no fórum para saber se está acontecendo alguma coisa. Porque tem discussões que podem ser bem legais de acontecer por lá, e se vocês não estiverem atentos, vocês vão acabar perdendo. Para cada tópico, vai existir um fórum somente para esse tipo de discussão, tá? Então, é a forma de vocês fazerem perguntas de forma pública, né? O Discord é uma outra possibilidade de fazer isso, mas no SIGA é mais garantido que todo mundo vai ter acesso, tendo em vista que tem gente que vai atravessar o semestre sem entrar no servidor Discord e realmente não é obrigatório, tá? Então, o SIGA é a forma mais bacana de fazer isso, ok? Tranquilo, gente. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Podemos passar para o conteúdo específico da aula de hoje. Cadê? Eu estou com muitas janelas abertas aqui, aí eu estou um pouco perdido. Ah, claro, como podemos melhorar, tá, gente? Aqui tem uma questão que vocês se sintam à vontade para sugerir, inclusive podendo criticar. Eu friso muito que eu não sou sentimentalista com relação a críticas. Certo? Eu entendo que se vocês, por exemplo, chegam para mim e dizem, ah, sem, por exemplo, ah, você é um lixo, tá? A aula é uma porcaria. Tá? Se você chegar de forma construtiva, tá? Dizer, professor, olha, isso aqui realmente eu não estou gostando, eu acho que isso aqui não está legal, isso aqui não ficou bem explicado, eu senti falta daquilo outro. Vocês podem compartilhar isso. Porque mesmo nas aulas assíncronas eu posso gravar vídeos complementares, se estiver faltando alguma coisa, tá? Ou se algum vídeo tiver algum erro muito grotesco, honestamente eu retiro o vídeo do ar e coloco outro no lugar, certo? Eu ainda tenho o material fonte desses vídeos, eu posso inserir somente um trecho específico que precisa de melhoria, que precisa de correção. Então tudo isso é possível. Agora vocês precisam conversar comigo. Tá? Conversa, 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 que a gente vai se entendendo. Tá? Com relação às mini avaliações, eu também vou tentar retribuir a gentileza do feedback para vocês, certo? Ou seja, eu costumo colocar sempre uma nota e fazer um comentário sobre o que vocês erraram. Tá? Não encarem também esse comentário como, ah, o professor acha que eu sou tapado. Não, não é isso, gente. É porque vocês precisam ter uma ideia, pelo menos, de onde vocês estão errando, para que vocês possam focar naquilo ali, tá certo? Para poder aprender a coisa de verdade. Então, o que eu for colocando lá de comentários são ponteiros de coisas que vocês realmente devem estar atentos, tá? Até para evitar cometer esses erros nas próximas mini-avaliações, ok? Ah, essas mini avaliações, as datas previstas estão todas no SIGA-A. Eu honestamente não tenho nada de cabeça. Vocês vão ter que consultar lá, tá certo? Legal. Pronto, vocês gostam de feedback? Pronto, eu vou tentar. Tudo bem, não vai ser o feedback mais extenso do mundo, porque eu tenho 40 alunos e aí vão ser 40 feedbacks. Eu não posso escrever os paredão de texto, vão ser ponteiros. Ficou dúvida? Eu não entendi direito o que é que o professor quis dizer aqui com relação a isso. Eu não sei nem direito o que foi que eu errei. No problema, manda e-mail para mim, professor, não entendi, eu achei injusto, tá? Aí a gente conversa. Se for realmente injusto, se você conseguir me convencer que foi injusto, eu reviso nota, enfim, tudo, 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 tudo é baseado na conversa, tá bom, gente? A gente vai conversando, a gente vai se entender. Legal, vamos agora para o nosso conteúdo de hoje, certo? A gente vai utilizar um simulador de um processador muito, muito simples, criado por um professor dessa universidade aqui da Nova Zelândia, cujo link está sendo mostrado aqui. Eu vou quebrar o galho de vocês e eu vou colocar este link aqui
para facilitar a vida de vocês, tá certo? É bom que vocês veem a diferença entre o momento que vocês veem a mensagem e o momento que vocês veem eu falando sobre a mensagem no vídeo, para estimar o atraso da transmissão, certo? Quando vocês perguntam. Esse mesmo que vocês estão estimando, quando vocês digitam uma pergunta, vocês veem o quanto demora para aparecer aí no vídeo. Mas beleza, só curiosidade da transmissão. É, não tem nota ainda da minha avaliação 1. A previsão é sair em algum momento entre essa e a próxima semana, tá? E aí, gente, qual é o objetivo desse simulador? Tá? É dar uma visão um pouco melhor do que é um caminho de dados, para que ele serve, como ele pode ser controlado, o que é legal para a gente entender um pouco o nível da microarquitetura, porque a função desse nível é controlar o caminho de dados para permitir que instruções sejam executadas. E a propósito, a gente vai ter uma ideia de como as instruções funcionam também nessa aula de hoje, tá certo? Então, quando vocês acessarem esse link, aí vocês vão chegar, tá, nessa página que vocês estão vendo aqui, certo? E aqui essa é uma página de apresentação. O professor responsável é esse Grant Broad aqui. Eu talvez esteja assassinando a pronúncia do nome dele, mas tudo bem. Já é um projeto antigo. A última vez que esse documento foi atualizado foi em 2001. Eu, todo semestre, estou aqui olhando, aflito para esse negócio, com medo de eles tirarem isso do ar, porque isso é tão útil. Eu acho tão didático isso aqui, que eu não gostaria que eles removessem isso, mas continua firme e forte. E aqui vocês vão ver que existem várias versões desse computador que ele chamou de K&S, tá? Ou K&S. Isso aqui vem do inglês knob, tá? O K vem de knob, que é alavanca em inglês, e o S vem de switch, que é chave em inglês. Então a ideia é fazer uma analogia onde esse computador ele vai ser controlado por chaves e alavancas, tá? É somente uma analogia para que a gente entenda o que é que a gente está ligando, desligando, o que é que a gente está selecionando. Pois é, tem esse negócio é da idade de vocês, tá certo? Nossa, vocês nem dizem isso. E eu chego, eu vou sentindo os cabelos brancos surgindo aqui na minha cabeça, porque em 2001 é quando eu estava entrando na graduação, tá? Mas o que acontece é que esse computador ele é uma analogia, tá certo? E se vocês entenderem direito essa metáfora, então vocês muito provavelmente vão ter menos problemas entendendo como é que realmente funciona, assim, pelo menos por cima, o nível da microarquitetura e a arquitetura do conjunto de instruções, certo? E sim, eu concordo. Se o negócio está servindo até hoje, é porque o negócio é bom, é porque o negócio ataca os fundamentos. As tecnologias, elas até mudam com muita frequência. Fundamentos, isso não muda com muita frequência, tá? Isso, na verdade, toda vez que um fundamento muda, é porque a área, ela atingiu o que a gente chama de um breakthrough, né? A gente partiu para uma próxima evolução, mas fundamentos são aquelas coisas que realmente não mudam com tanta frequência, tá? E esse simulador ele vai atacar justamente fundamentos, né? Não vai mexer muito com tecnologia. Mas a ideia é que a gente tenha versões diferentes desse computador. Então, cada link desse vai nos levar a uma versão mais simples, depois um pouquinho mais complicada, depois um pouquinho mais complicada, até a gente ir dominando essa coisa, tá? E dominando os aspectos que a gente tem que considerar. Então, esse primeiro link que a gente está vendo aqui é o The K&S Data Path Simulation, ou simulação do caminho de dados, tá? Data Path é caminho de dados aí em inglês. Então, eu vou pedir para vocês clicarem nesse link e aí vocês devem chegar a essa tela que eu estou mostrando aqui, tá certo? O que é isso? Ó, meus sais, tá? Vamos lá. Isso aqui é uma ligação entre um conjunto de registradores de propósito geral, tá? E a unidade lógica e aritmética que está representada por esse quadradinho aqui, certo? E essas setas
E esses retângulos intermediários, eles representam barramentos que vão ligar dados, tá, às diversas partes que compõem esse caminho de dados aqui. Então, registradores, a gente tem quatro registradores de propósito geral: R0, R1, R2 e R3. A gente tem três barramentos. A gente tem o barramento A e o barramento B. Esses barramentos, eles levam dados do banco de registradores para as duas entradas que a ULA possui. A ULA possui uma entrada A e uma entrada B, certo? Essa ULA é capaz de fazer quatro operações: soma, subtração, AND bit a bit, tá certo? Ou seja, eu vou receber um conjunto de bits, aí eu vou pegar o primeiro bit da primeira entrada e fazer um AND com o primeiro bit da segunda entrada. E depois eu vou pegar o segundo bit da primeira entrada e fazer um AND com o segundo bit da segunda entrada. E assim eu vou fazendo todos os ANDs e vou gerar um conjunto de resultados. E eu também posso fazer um OR entre as duas entradas, certo? Essa ULA, ela vai produzir uma saída que vai ser armazenada aqui em C, porque vai ser propagado para o barramento C. E essa ULA, ela pode sinalizar a ocorrência de quatro eventos diferentes. Isso é o que a gente chama de flags. A gente vai falar bem disso quando a gente estiver estudando a linguagem de programação Assembly, o nível da arquitetura do conjunto de instruções. Mas essas flags, elas não são um conceito muito estranho para vocês, eu acredito, porque provavelmente vocês já ouviram falar disso quando vocês estavam estudando programação. Nada mais é do que uma variável binária que vai sinalizar, né, a bandeirinha lá vai sinalizar algo que aconteceu. Por exemplo, se o resultado produzido pela ULA deu zero, isso vai ser sinalizado aqui, a flag zero vai estar ativada. A propósito, como a ULA está produzindo zero nesse momento, a flag está ativada aqui. Se a ULA produzir um resultado negativo, a flag negativa vai estar ativada. Se aconteceu um overflow, ou seja, um transbordo, um estouro do tamanho máximo da saída da ULA, aí isso vai ser sinalizado através dessas duas flags. Um estouro, ele pode acontecer para operações sem sinal ou para operações com sinal, e aí a ULA faz a distinção dessas duas coisas, tá? Como é que eu controlo esse caminho de dados? Bom, eu controlo através dessas alavancas aqui. Por exemplo, aqui nesses registradores eu posso colocar qualquer coisa. 4, 3, 2, 1. São números que eu estou escrevendo na base decimal, certo? Ah, como é que eu sei que é para escrever no decimal? Bom, essa opção aqui, ó, number base, ela está dizendo que eu estou usando um decimal com sinal. Eu posso, inclusive, colocar valores negativos também. Se eu quisesse que isso fosse representado na base binária, bom, eu posso colocar aqui a base binária e eu vou ver tudo de forma um pouco mais realista de como acontece no nível mais baixo, tá certo? Mas para que a gente não fique se torturando, entendendo aí, meu Deus, vamos converter aqui em decimal para eu poder saber o que danado são esses números, então vamos facilitar um pouquinho a nossa vida e vamos deixar esse troço na base decimal e eu tenho certeza que vocês, com algum esforço, vão conseguir converter sempre que necessário de uma base para outra. Senão, vou entregar vocês aí para o professor de introdução ao curso, tá? No caso de vocês, deve ter sido o professor Arnand. Vou entregar vocês para ele se vocês estiverem vacilando aí. Ou circuitos lógicos, que eu acho que vocês viram isso também. Eu vou sair dedurando vocês para os professores. Mas beleza, vamos lá, vamos focar. Quando vocês têm valores para esses registradores aqui, então a gente pode, em um ciclo, nesse caminho de dados, selecionar quais registradores eu quero colocar em cada entrada dessa minha ULA, tá certo? Então, deixa eu ver aqui. Tecnicamente, como somos nós que dizemos que o simulador, que dizemos o simulador caminho de dados, estamos fazendo o papel do dado de controle. Correto.
Certo? Você está fazendo o papel da unidade de controle, porque você está fazendo coisas como essa aqui, ó. Eu quero agora que a primeira entrada da aula receba o conteúdo do registrador 1. Cliquei aqui, setinha aponta para R1. E eu quero que a segunda entrada da aula receba o conteúdo do registrador 3. E eu quero que a aula faça uma subtração. Pronto. Então, isso que eu faço antes dos dados fluírem por esse caminho propriamente dito, é o que eu estou dizendo que é o controle, certo? E aí eu vou dizer que o resultado ele deve ser gravado no registrador R0. Quando eu definir tudo o que vai acontecer nesse caminho de dados, aí eu posso apertar aqui em Execute. Aí o troço vai sozinho. Ele vai selecionar os dois registradores que eu selecionei. Ele vai alimentar os valores desses registradores dos barramentos A e B. Isso vai ser colocado na ULA. A ULA vai fazer com esses dados exatamente o que eu pedi para que a ULA faça. Esses dados vão ser propagados para o barramento C. E aí o meu banco de registradores sabe que esse resultado deve ser colocado no registrador 0, tá? R0. Então tudo isso é feito de forma automática, tá certo? Estão vendo aí como é que funciona? A outra opção que eu não falei aqui é somente a velocidade da animação, porque aqui o Medium é uma velocidade boa para eu ir explicando o que é que está acontecendo, mas quando a gente está querendo fazer várias coisas, certo? Daí a gente pode, vamos dizer, ficar muito frustrados com a velocidade do Medium e aí a gente pode querer acelerar as coisas, tá certo? Interajam com isso aí, certo? Vejam se vocês realmente conseguem brincar com isso aí de boas, tá? Eu vou dar um minutinho para vocês fazerem isso. Até um brinco aqui que eu boto uma musiquinha enquanto vocês estão brincando com isso aí, tá? Um minutinho, vocês brincarem com isso antes da gente partir para a próxima parte. Respondendo à pergunta, qual é o nível de abstração? Isso aí está no nível da microarquitetura, o que vocês estão fazendo, tá? Por quê? O que acontece é que cada componente desse que vocês estão vendo é algo que vocês conseguem construir com portas lógicas. E muitas dessas coisas vocês teoricamente já sabem construir. Certo? Vocês sabem fazer registradores, eu acho que vocês conseguiriam, sem nenhum problema, construir um banco de registradores, onde a entrada desse componente, desse módulo, né, é vocês informarem, por exemplo, dois registradores que vocês querem ler, e aí eles vão selecionar, esse módulo vai selecionar dois registradores, e vai colocar esses resultados na saída. Então, é uma brincadeira com multiplexadores, por exemplo, que vocês utilizariam. A mesma coisa para a ULA, vocês sabem fazer um somador, vocês podem fazer um complemento de dois aí para fazer um subtrator, vocês só podem fazer um AND e um OR bit a bit facilmente. Então, tudo isso vocês vão construindo essas caixinhas para formar isso que a gente chama do caminho de dados. Então, o processo de construir essas caixinhas é o nível da lógica digital. Quando você já tem o caminho de dados todo pronto e agora você está preocupado somente em controlar ele, tá? O que é que sai de onde, vai para onde, o que é que cada caixinha vai fazer, isso aí é o nível da microarquitetura.
Tá, vamos lá. Por que meu R0 deu 4 é uma pergunta muito obscura. Eu tenho que saber quais são as operações. Quais foram os registradores que você selecionou, o que é que tinha nesses registradores, o que é que a ULA está fazendo e se o resultado da ULA realmente está indo para R0. Você tem que checar tudo isso. Não, isso não é divisão, isso é ou, tá? A barra aí não é a barra da divisão, é uma barra vertical. Isso aí é ou lógico, tá? Então, vamos lá. Vamos pegar esse teu exemplo aqui específico. Se você botou aqui, por exemplo, em R1 300 e aí R2 é R3 que é a segunda entrada, né? Tu colocou 200, e tu fez um ou. E aqui o resultado está indo para zero. Deixa eu tentar, vou botar isso aqui no mais rápido e vou tentar replicar o teu resultado. Tá dando 492. É, certo. Certo. Por que que isso aqui é 492? Bom, a explicação disso está no mundo binário, né? Aí aqui o que eu vou fazer, eu estou fazendo um OU entre R1 e R3. Ó, R1, 0, OU, 0, o resultado está indo para R0 aqui, ó. Deu 0. Quando eu tenho uma situação como essa do terceiro bit aqui, ó, que é 1 ou 0, o resultado é 1. Quarto bit aqui é 1, quarto bit aqui também é 1, o resultado aqui também vai ser 1. Quando eu fizer isso com todos os bits, se eu converter isso aqui de volta para decimal, dá 492. Legal? Então, é AND e OR, tá? Divisão não é uma operação trivial de ser feita, não seria uma boa opção para a gente ter aqui nessa primeira parte, tá? Que a ideia é a gente começar do caso mais básico. Ah, cadê? Beleza. Ok, então. Ah, mas em defesa, certo? A barra não está muito vertical nesse simulador. Eu vou dar esse crédito aí para vocês. Ah, quem fica responsável para que a frequência das informações passadas são as mesmas que a ULA trabalha? Bom, é para isso que a gente usa um clock, tá certo? Então, tudo. Isso é uma pergunta muito específica. Eu vou responder porque ela é não muito complicada, mas se eu ver que as perguntas de vocês estão ficando extremamente específicas, aí talvez eu bote um pé no freio aqui para dizer, gente, isso eu prefiro não entrar nesse mérito agora, porque vai causar confusão, certo? E aí eu vou entrar no mérito quando a gente estiver no nível da microarquitetura. Mas tudo que acontece em termos de velocidade é ditado por ciclos de clock. É por isso que a gente tem processadores, por exemplo, com. Sei lá, meu processador tem 2 GHz, trabalha numa frequência de 2 GHz. Então significa que eu tenho 2 bilhões de ciclos acontecendo por segundo. Ah, quer dizer então que, teoricamente, a gente pode ter 2 bilhões dessas voltas, como a gente está tendo aqui? Sim, é disso que eu estou falando, tá? E aí, se alguma coisa, algum componente precisa de mais ciclos, a unidade de controle precisa estar ciente disso para poder esperar, tá? Ah, a ULA, essa ULA é mais lenta por algum motivo bizarríssimo, e aí a ULA só vai produzir um resultado daqui a 5 ciclos. Então, a unidade de controle sabe que ela vai ter que contar 5 ciclos de relógio para só depois considerar o resultado da ULA como sendo algo utilizável, certo? Então, isso acontece através de marcações de sincronização que vão acontecer sempre em termos do relógio. É o relógio que vai ditar isso, e é por isso que o clock é algo tão importante. E é por isso que, se você faz um overclocking, por exemplo, então você vai ter mais ciclos acontecendo por unidade de tempo e, teoricamente, o teu caminho de dados está funcionando mais rápido, o que gera mais aquecimento, mas o que pode também fazer com que você tenha resultados. Não, você ache que já tem um resultado pronto, mas um determinado componente não conseguiu entregar o resultado naquele tempo ali proporcionado pelo novo clock, acelerado pelo overclocking, e aí você vai começar a ter erros críticos no seu computador.
Eu li que os processadores atuais não utilizam mais lógica sequencial, porque ficou muito complicado. A gente vai ver especificamente como o caminho de dados é definido. Vamos lá, lógica sequencial não é que eles abandonaram os componentes sequenciais, tá certo? Memórias como registradores são componentes sequenciais e, até onde eu sei, não existem processadores sem registradores, tá? Agora, talvez o que você tenha lido diga respeito a outras sequências que realmente podem ser quebradas. E a gente vai ver alguma coisa disso sim no nível da microarquitetura. A gente vai estudar um caminho de dados específico, tá certo? Mas a gente não vai estudar como processadores modernos são estruturados, porque eles são extremamente complicados e definitivamente fora do escopo para. De uma disciplina de arquitetura de computadores introdutória, certo? Ok, vamos lá. Se a gente agora quiser aumentar a complexidade disso, então existe cadê? Existe a opção aqui do caminho de dados com memória. Tá certo? E aí, o que acontece quando a gente clica nesse link? Deixa eu preparar aqui o meu computador. Cadê? Só um segundo, gente. Ok. Vocês vão ver alguma coisa como isso aqui, mas deixa eu só. Opa, peraí, calma. Peraí, deixa eu voltar. Isso aqui vai ter que diminuir um pouquinho. Pronto. Vamos dar uma geral aqui. É isso aqui, eu acho que vocês estão vendo. Quase. Pronto. O que que é isso aqui, certo? Que a gente está vendo? A gente vai agora encontrar um caminho de dados, certo? Com uma memória. Então pensem que é a conexão de um processador, certo? Com uma memória do mesmo jeito que vocês têm no computador convencional de vocês, tá certo? Que vocês compram o chip processador, vocês compram o módulo de memória RAM, e a ideia é que os programas e os dados estejam na memória RAM e existe sempre esse fluxo de dados, tá certo? Para que vocês possam estar pegando uma coisa da memória, trazendo para dentro do processador, decodificando e executando, que é exatamente como é que aquele ciclo de busca, decodificação e execução ele funciona, tá certo? Então, o que acontece é o seguinte: como é que esse negócio vai funcionar agora? Bom, quando vocês escrevem um programa, vamos supor que vocês estão inicializando variáveis, aí vocês podem dizer: ah, eu tenho uma variável aqui chamada nota 1, que ela tem 8, e eu vou ter uma variável chamada nota 2, que ela vai ter 10, tá certo? Essa memória, ela é toda indexada por endereços, tá? Então eu tenho um endereço de memória 0, eu tenho um endereço de memória 1, eu tenho um endereço de memória 2, onde cada endereço desse é o que a gente está chamando de uma palavra de memória, tá certo? Que tem um conjunto pré-definido de zeros e uns. Nesse caso, é a memória volátil do sistema? Sim, é a memória volátil, é uma memória RAM, tá certo? É aquela que, se eu desligar o fornecimento de energia, então ela vai, vamos dizer assim, ser apagada, o conteúdo dela, tá certo?
Os registradores são cache do processador? Não. Os registradores são uma memória ainda mais rápida do que a cache, apesar de que a memória cache ela trabalha quase que nas velocidades dos registradores, mas elas são memórias internas dentro dos processadores para que o processador possa reter, por exemplo, resultados intermediários, tá? Quando eu digo resultado intermediário, pensa, por exemplo, na operação de calcular uma média, tá certo? Então você tem que, por exemplo, salvar o resultado em uma soma de duas notas para depois dividir esse resultado por dois, tá? Então, quando você coloca esse resultado intermediário da soma no registrador, você está ganhando tempo. Porque uma coisa que a gente vai descobrir é que a comunicação com essa memória principal, ela é mais lenta, certo? E aí o que acontece é que você termina perdendo tempo se todo o resultado intermediário que você precisar guardar para poder continuar fazendo alguma coisa, você precisar gravar na memória principal. Se você tem dentro do processador uma memória mais rápida que vai permitir que você grave esse dado sem que você precise ir na memória principal, então isso vai fazer com que você ganhe tempo, tá certo? Então, o que acontece é que você vai ter que ter essas memórias e outras memórias no sistema, tá certo? Mas existem registradores, existe a memória cache. Existe a memória principal aqui, que no caso vai ser a nossa memória RAM nos computadores modernos, tá certo? Então, de novo, se eu colocar aqui a base de representação como sendo binária, eu vou ver tudo como binário, inclusive a memória e os seus endereços, tá? Eu tenho aqui o endereço 0 e o conteúdo é esse aqui. Eu tenho o endereço 1 e o conteúdo é aquele outro, e por aí vai, tá certo? Mas, de novo, a gente vai continuar aqui na representação decimal com sinal. Então agora, o que é que eu preciso fazer, tá certo? Quando eu quero trazer alguma coisa da memória para dentro do registrador. Bom, primeira coisa é eu preciso especificar qual é a célula que eu quero acessar para fazer leitura ou escrita. Deixa eu puxar isso aqui um pouquinho mais. Então, o que vai acontecer é que esse RW significa read ou write. Se você quiser fazer uma dessas duas coisas, você tem que selecionar qual é o endereço de memória que você está acessando. Então, por exemplo, vamos supor que eu quero calcular a soma desses dois números, certo? Então, eu preciso pegar esse 8 e trazer para dentro de um desses registradores. Vamos supor que eu quero guardar isso no registrador R0. Então, primeira coisa, bom, se eu quero trazer o registrador 8 para dentro de R0, eu preciso selecionar essa célula 0 aqui da memória. Eu preciso marcar o registrador R0, tá certo? Como sendo o registrador que vai, receber o dado no final do ciclo, certo? E aí eu vou, configurar os meus barramentos para permitir que um dado flua da memória para o banco de registradores. Percebam que as setas aqui, agora dos barramentos, elas possuem chaves. Então, a gente disse que o nome desse computador era Knob and Switch. Isso aqui são os knobs, são as alavancas, e essas aqui são as chaves que a gente liga e desliga. Então, a gente liga e desliga barramentos. Do jeito que está aqui, esse barramento está configurado para que os dados entrem aqui no meu, na minha ULA, fluam da ULA para o barramento C e do barramento C para o meu banco de registradores. Sendo que agora eu não quero gravar em um registrador o resultado da ULA. Aí eu preciso desligar isso aqui. O que eu quero é que agora o que vá para o barramento C venha da memória. Bom, esse é o barramento da memória aqui, Main Memory Bus, onde bus não significa ônibus, significa barramento aqui, tá? Então, o barramento da memória principal. Ele tem dois sentidos, ele pode ir para a memória ou vir da memória. O que é que eu quero? Bom, eu quero trazer o valor de 8 para o meu banco de registradores, então esse valor tem que vir da memória principal. Daí,
Eu vou ligar aqui, tá certo? O meu barramento no sentido de saindo da memória principal e indo para o barramento C. E do barramento C, sim, eu quero que ele vá para o meu banco de registradores. Se eu executar isso aqui, vai acontecer uma coisa que é realista, tá certo? Notem que ainda vão ser selecionados dois registradores que vão para a ULA. A ULA vai tentar fazer alguma coisa. Ah, professor, mas você não definiu aqui quais são os registradores que têm que ser lidos ou o que é que a ULA vai fazer. A minha pergunta é: interessa? Não interessa. Porque eu não estou usando o resultado da ULA, então eu simplesmente não ligo. I don't care. Inclusive, existe um símbolo na lógica digital para essa situação, que é o X, né? Que é o don't care. Tá? Então, o que acontece é que eu vou poder, por exemplo, não utilizar o resultado da ULA em um determinado momento, eu vou poder utilizar um outro resultado que, no caso, é aquilo que está vindo da memória. Então, o que a ULA produziu, eu desprezei, e o que eu coloquei aqui no registrador 8, ou no registrador 0, é o valor 8, que era o que estava na célula de memória que eu selecionei aqui, tá certo? O barramento seria algo físico? Sim, barramento é um conjunto de fios, tá certo? Se você pega, por exemplo, a memória e o processador, certamente vão ter fios ligando dados que saem da memória e vão para dentro do registrador. Esses fios eles estão disponíveis na placa-mãe que está fazendo essa ligação. São trilhas na placa-mãe. Então, você vai ter esse conjunto de fios como uma das possibilidades de alimentar esse barramento que dá no banco de registradores. A outra possibilidade sendo aqui a ULA. Então você pode usar alguma coisa como um multiplexador, que você vai ter, por exemplo, várias entradas e um conjunto menor de saídas para poder dizer, olha, eu quero que a saída, que no caso seja essa saída que está indo para esse banco de registradores aqui, seja a entrada ULA. Ou então não, agora eu quero que a saída ela seja a entrada memória principal. E aí é dessa forma que você sai controlando isso. Sendo que como esse exemplo que a gente está vendo aqui é uma analogia, então a gente vai ter isso representado como chaves de liga ou desliga para você informar que barramentos você quer que esteja ativo, que barramentos você não quer que estejam ativos. Ok? Eu vou pedir agora para vocês fazerem o seguinte: eu coloquei dois valores, tá certo? 8 e 10. Eu só carreguei o 8 para dentro de um registrador. Tentem fazer todos os ciclos, tá certo? Agora vamos fazer o ciclo 2. Então, ciclo 2, eu quero carregar o segundo valor. Aí eu preciso vir selecionar isso aqui, ver o que é que eu preciso mudar aqui na minha configuração para esse valor daqui ir para um outro registrador. Depois eu preciso que vocês, em um ciclo, façam uma soma dos dois valores. E depois eu preciso que vocês coloquem esse resultado nessa célula 2 de memória, tá? Eu vou dar um tempinho para vocês fazerem isso. Agora vocês vão ter que simular vários ciclos, tá certo? Então, configura o ciclo, executa o ciclo, configura o próximo ciclo, executa o próximo ciclo, até a gente ter a soma de dois números armazenada a soma, né, na memória principal. Musiquinha!
Quando vocês terminarem, manda um terminei aí no chat, só para eu saber como é que vocês estão, para a gente poder partir para a próxima. Beleza. Bom, como saber se deu certo? Aí é a parte fácil, é o resultado da soma tem que estar certo, tá? Se tiver com o resultado certo aparecendo na memória, então tá de boas. Mas o processo aqui não é complicado, gente. Por exemplo, se eu quero que esse 10 agora vá para o registrado 2, então eu vou selecionar a célula de memória 10, que é esse endereço 1 aqui, tá? Eu vou dizer outro registrador para isso ir. Eu vou pedir para ele executar no, na velocidade mais rápida aqui. E aí ele vai executar o ciclo normalmente, tá? E esse 10 vai aparecer aqui. A ULA fez qualquer coisa, mas eu não ligo para o que a ULA fez, porque eu desativei a saída da ULA aqui, tá certo? Bom, agora eu tenho os dois operandos que eu preciso dentro do meu processador. Eu preciso agora fazer a operação, que no caso é uma soma. Pronto, aí agora o que é que eu faço? Agora eu ligo para a saída da ULA, tá? Então eu vou ligar a saída da ULA no barramento C. E eu vou desligar a memória, porque eu não quero que a memória faça nada. Alguns de vocês podem até ter dito: ah, eu quero que essa saída já vá para a memória direto. Beleza, dá para fazer isso. Mas agora eu vou ser um pouco metódico, porque vocês vão ver que na próxima etapa, essa história de jogar um valor para um registrador e para a memória ao mesmo tempo não é possível, certo? Se vocês fizeram isso, maravilha, não tem problema, mas eu não vou fazer isso, tá certo? RW significa read ou write nesse exemplo aqui, tá certo? Vai ser fazer a leitura ou fazer a escrita. Ou seja, é uma célula que você está selecionando para fazer uma coisa, porque memórias só fazem isso. Você só lê da memória ou você só escreve da memória, na memória, você não faz mais nada, tá certo? O negócio simula até a lentidão de ir para RAM. Sim! Não só indo, como também vindo. Tá certo? Ele realmente teve o cuidado de mostrar que é mais lento você fazer uma coisa na RAM do que você fazer uma coisa no banco de registradores. E o simulador está sendo bonzinho. A memória RAM é bem mais lenta. Se ele fosse colocar a lentidão que é aqui, vocês iam ficar chateados, tá? Então, pensem que o problema é pior ainda. Mas ok, eu quero fazer uma soma. Então, bom, se os meus operandos estão nos registradores R0 e R1, esses são os dois caras que eu vou selecionar. A operação de soma já está selecionada aqui. E eu vou querer que agora o resultado fique armazenado em R2. Vou fazer um ciclo rapidão aqui. Bum! 18 aparece em R2. Beleza, agora eu quero que R2 ele vá para a memória. Bom, se eu quero isso, vamos lá. ULA, tu não tem mais nada a ver com barramento. Não, na verdade tem. Tô fazendo besteira. Eu preciso fazer com que o resultado 18 passe pela ULA para ir para o barramento C, certo? E isso pode ser um problema,
porque eu não tenho uma ligação que tira o valor do banco de registradores e coloque direto no barramento C. Como é que eu coloco esse valor e apenas esse valor de R2 na saída da ULA? Assim, alguém tem uma ideia como é que eu posso fazer isso? Porque quando esse negócio chegar no barramento C, aí eu vou pedir para fazer o seguinte. Eu vou desativar aqui a entrada do banco de registradores, porque eu não quero que nada vá para o banco de registradores, mas eu quero que o conteúdo do barramento C, que foi colocado pela saída da ULA, vá para a memória, certo? Eu posso somar com zero? Posso, mas somar com zero é problemático porque implica em eu vir aqui em um registrador e colocar o valor na marra, certo? Zero, e aí eu seleciono esse registrador e aí eu somo com zero. Tem uma forma em que eu não preciso escrever algo em um registrador, porque pense, esses registradores podem ter outros valores intermediários. Vamos supor que esse registrador R3 tem 800. Aí você fica naquela situação chata de, ok, qual é o registrador que eu vou sacrificar para colocar um zero? Pode ser que você não tenha um registrador que você possa sacrificar, porque todos os valores são importantes. Então, tem como fazer isso sem somar com zero? End com ele mesmo, pronto. Se eu fizer um end de um número com ele mesmo, ou um or com ele mesmo, eu vou produzir o próprio número como resultado, certo? Então, o número que eu quero colocar, ele está armazenado no R2, é esse número que eu quero colocar na memória, então eu vou dizer que a primeira entrada da ULA é R2. A segunda entrada da ULA é R2 também. Eu vou pedir para a ULA fazer um OU, tá? Só para ilustrar, um OU do número com ele próprio. Tá? Esse número vai ser alimentado aqui no barramento C, e do barramento C eu vou deixar ele habilitado para propagar esse resultado para a memória. E quando for para a memória, isso deve ir para a palavra 2 da memória, tá? Senão eu vou sobrescrever alguma coisa que está lá. Executando isso aqui na velocidade mais rápida. Ah, isso aqui, professor. Bom, isso aqui eu não ligo, porque, de novo, eu desabilitei aqui escrever algo no banco de registradores, então eu não ligo, tá? 18, 18, 18, 18, 18 apareceu lá na memória. Pronto. Certo? Então, se isso aconteceu, então tá tudo certo. Tá? Agora, o que que a gente fez? A gente continua controlando aqui o caminho de dados, mas a gente coloca a memória também no meio da história, justamente para a gente entender que programas, instruções e dados, eles vão vir sempre da memória RAM, tá certo? Nos computadores modernos, para dentro do processador, para que as coisas então possam acontecer e o programa possa ser executado. Beleza. Daí a gente volta então aqui para o nosso menuzinho, tá certo? E aí vocês vão ver que existe uma opção, tá certo? Que é DQS com microprogramação. Essa opção, por entrar muito em microprogramação, que é uma das coisas que a gente vai ver por último nessa disciplina, então eu não vou entrar nela, tá certo? Eu vou pular direto para a seguinte, que é o controle, o computador completo, né, do KIS, que chamou de modelo 2. Vocês estão perguntando aqui, o end iria também mandar o número corretamente para a memória? Ah, sim, tanto é que ele mandou, tá? O propósito do end é fazer com que a saída da ULA ela seja a que você quer. E no caso você quer uma coisa muito específica, você quer que a saída da ULA seja igual ao valor de um registrador. Isso você vai ter que fazer de uma forma não convencional, porque a ULA não tem uma opção, coloque na saída o valor daquele registrador, pelo menos não diretamente. A ULA sempre trabalha com me entregue dois valores e me diga qual é a operação que você quer que eu faça, certo? Aí você fica com aquele problema, putz, como é que eu boto o número de um registrador? Bom, a solução que a gente encontrou foi, pegue esse número e entregue duas vezes ele para a ULA. Na entrada 1 da ULA você dá o número e na entrada 2 da ULA você dá o mesmo número e você diz, faça um end. E aí um end de um número com ele próprio vai ser sempre, sempre, sempre o próprio número. E a ULA vai produzir isso na saída. E seja lá o que a ULA produzir na saída, isso vai ser colocado no tal do barramento C,
certo? Isso é o que a gente configurou através daquelas chavezinhas que a gente liga e desliga. E aí do barramento C eu posso mandar o troço para a memória. Então o end vai funcionar, tá certo? Mas só esclarecer que o end não tem uma relação direta com a memória, ele tem uma relação indireta. O end vai controlar o que a ULA vai produzir na saída dela. E aí eu vou colocar a saída da ULA para ser gravada na memória, e aí sim é que a minha memória vai receber o valor produzido para essa operação end, tá? Deixa eu só configurar aqui agora a próxima tela. Cadê ela? Essa aqui, beleza. Pronto, quando você clicar nesse link, tá certo? Eu estou tendo que diminuir aqui para caber. Aí a gente vai chegar. Eu estou aqui falando com vocês e configurando a próxima tela ao mesmo tempo. Vocês vão chegar nisso aqui. Tá certo? E o que que é isso aqui? Tá? Eu vou dar uma rearrumada aqui. Pronto. Acho que tá bonitinho. Isso aqui agora é. Vou subir isso aqui. Beleza. Isso aqui é o meu processador do lado direito, tá certo? Aqui do meu lado esquerdo, na parte de baixo, eu tenho a memória principal. Vocês já sabem lidar com isso. E agora eu coloquei na parte de cima, aqui do lado esquerdo, uma unidade de controle, certo? E qual é o objetivo da unidade de controle? É fazer automaticamente aquilo que até agora vocês estavam fazendo manualmente, certo? Então agora não estressa mais com as alavancas e as chaves para controlar esse caminho de dados. A unidade de controle vai fazer isso por você. Aí vem a pergunta: mas como é que a unidade de controle sabe o que eu quero? Bom, a unidade de controle sabe o que você quer porque ela é a responsável por decodificar as instruções do seu programa. Então agora você vai colocar instruções do seu programa na memória. A unidade de controle vai entender essas instruções e, com base nelas, ela vai configurar automaticamente o teu caminho de dados. Ah, mas como é que eu sei quais são as instruções aqui? Eu vou agora trabalhar com a linguagem máquina? Ah, agora vai. O assembly vai começar a morder vocês agora. Nesse momento, certo? Se vocês voltarem aqui para a tela principal, vocês vão ver que existe uma observação nesse The Complete KNS Model 2 Computer que tem um link para um card da linguagem de programação, linguagem de máquina e linguagem assembly para esse computador. E se vocês clicarem nesse link, então vocês vão ver essa tela aqui, ó. Isso aqui é um resumão. Vou aumentar aqui um pouquinho, tá? Opa, talvez eu tenha aumentado demais. Deixa eu ver se esse negócio está legível. Não, não tá. Peraí, ainda não tá bom. Isso aqui é o melhor que dá para eu fazer por enquanto, tá? Isso aqui é um conjunto de todas as instruções que esse processador ele consegue reconhecer, tá certo? Por exemplo, tá? Essa operação que eu acabei de fazer, né, de levar um número da memória para um registrador. Existe uma instrução aqui no assembly desse processador que é um load, onde ele vai receber como parâmetro o registrador para onde o dado deve ir e um endereço de uma palavra de memória que vai precisar ser lida para que esse valor seja preenchida. Espera aí, só um segundo. Eu estou vendo aqui que aconteceu um banimento. Esse banimento foi intencional, gente? Deixa eu ver aqui. Foi que houve? Espera aí.
Ah, Jadilson, ah, esse de... tá. Me diz aí depois o que foi que aconteceu. Eu terminou acontecendo tão rápido aqui que eu perdi, cara. Tá, tranquilo. É, tu pode desbanir aí o Dioneto. Foi sem querer, tá, Dioneto? Isso aqui foi um acidente aqui. Pronto. É, sim. Não, pode desbanir, tá, Jadilson? É porque Jadilson, ele confundiu aqui, tá? Isso aqui foi sem querer. Pronto. Dioneto, você está desbanido, certo? É porque, deixa eu explicar para vocês a situação, tá? Eu ainda estou me acertando aqui com Jadilson com relação a essa moderação, tá certo? O que acontece é que realmente você precisa ter um pouquinho de tempo de Twitch para poder se acostumar um pouco com a comunicação. E o Jadilson, ele está se acostumando agora, né? Então, essa cultura, por exemplo, dos emoticons e tal, daí ele ainda está se acostumando, mas isso é, por exemplo, diferente de dois caras que apareceram ali, começaram, por exemplo, ah, manda salve, coloca a palavra indevida aí, e são pessoas que não estavam participando da aula, que aí eu já saco de cara e eu mesmo fui o que bani os caras, porque eu sabia que provavelmente a próxima coisa que ia acontecer era um bocado de coisa estar aparecendo aqui no chat. Então, essas questões de moderação eu já vou pedindo desculpas adiantadas, porque a gente ainda está se acertando, tá? Mas como aconteceu esse primeiro evento hoje, aí eu pedi para o Jadilson ficar atento e aí o Jadilson terminou confundindo aí uma interação que é legítima com uma interação que não é, tá certo? Mas isso aqui com o tempo a gente vai acertando, não leve para o pessoal não, tá bom, pessoal? Ah, vamos lá. Ah, onde é que eu tava mesmo? Nossa, tem um susto agora aqui, cara, quando eu vi as mensagens aqui, tá papá banido, eita, aconteceu alguma coisa aqui. Vamos lá. Então, eu tava falando que a unidade de controle, ela vai fazer esse controle automaticamente por vocês, e que agora a gente tem uma linguagem de programação, e eu tava explicando esse load aqui, tá certo? Então, o load Ah, tu foi vitimado pela automod também da outra vez, né, cara? Você realmente... você é um cara suspeito, tá? Até o alto modo desconfia de você, mas por enquanto você tá passando em todas as análises, tá? Tudo certo. O que acontece é que esse load, a forma de utilizar ele, tá aqui, é um exemplo, tá? Load para R2 o conteúdo da palavra trace. O que é que isso significa? Bom, significa isso aqui, ó, R2 vai receber o índice 13 desse vetor M, que no caso é a memória. A memória pode ser enxergada exatamente dessa forma, né? Um vetor. E esse assembly aqui, tá? Ele, quando for transformado em linguagem de máquina, que é o que o processador efetivamente entende, ele vai ser transformado nessa sequência aqui, tá certo? Essa sequência de zeros e uns que indicam o load, onde alguns bits vão estar reservados para que você selecione o registrador, no caso são dois bits que você tem para selecionar o registrador, tá certo? Isso significa que você só pode ter quatro registradores? Bom, porque 2 elevado a 2 é igual a 4, e realmente você só tem quatro registradores nesse caminho de dados. E você tem 5 bits para representar a memória. Ah, então quer dizer que a memória só tem 32 palavras possíveis? Bom, se eu voltar aqui para a minha tela, eu vou ver que realmente o tamanho da minha memória é realmente 32 palavras. Então, tá tudo amarradinho, tá tudo condizente. Ah, então quer dizer que eu posso agora, sei lá, eu vou dividir a minha memória, tá certo? A primeira parte da minha memória, ela tá aqui começando da palavra zero, e aí depois eu vou ter aqui a partir da palavra 10, por exemplo, dados. E aí eu vou colocar aqui na palavra 11 um dado, tá certo? 255, por exemplo. E aí eu vou colocar, por exemplo, load para R0 o endereço 11. Isso é uma instrução, certo? E aí,
Se eu colocar isso aqui para executar, olha o que é que acontece. Ele vai. Deixa eu dar uma pausa. Primeiras coisas que a gente precisa observar. Aqui na minha unidade de controle, eu vou ter o aparecimento de dois registradores de propósito específico clássicos aqui, tá certo? Que é o PC e o IR, que é o contador de programa e o registrador de instrução. O contador de programa, ele sempre aponta para a próxima instrução que precisa ser executada. Que no caso, a próxima instrução, como eu estou começando agora o funcionamento do processador, é aquela disponível na palavra zero. Aí ele vai buscar essa próxima instrução e trazer aqui para o meu registrador de instrução para que ela possa ser decodificada. Quando ela for decodificada, por isso aqui que eu estou chamando de interpretador de instrução, então eu vou colocar uma série de sinais de controle aqui que vão ser refletidos no meu caminho de dados. E aí vocês vão ver que as alavancas e as chaves vão ser ajustados automaticamente pela unidade de controle, por conta dessa instrução que eu coloquei aqui. Então agora eu vou retomar a simulação. Então aqui a minha instrução ela está sendo decodificada, tá certo? E aí eu estou incrementando o meu contador de programa e agora eu vou configurar o meu caminho de dados e agora ele está todo configurado para fazer o que essa instrução pede para que ele faça. E agora ele selecionou a célula 11, ele está aqui nas demoras da memória RAM, tá certo? Isso apareceu no barramento da memória, que foi para o barramento C, que foi para dentro do banco de registradores e será gravado no registrador R0. Pronto. Então é assim que eu programo computadores, certo? Eu construo um caminho de dados que permite que eu faça as operações que eu preciso fazer, tá certo? Faltou inclusive eu colocar uma instrução aqui, porque, vamos lá, na minha linguagem de programação aqui existe uma instrução chamada halt, tá certo? Que serve para eu parar a máquina, desligar a máquina, tá vendo? Então, o ideal é que todo o programa termine com essa instrução halt aqui, que não precisa de parâmetro nenhum para que ele pare o funcionamento dessa máquina. Mas, se eu selecionar aqui, por exemplo, eu quero ver isso tudo em binário, vocês vão ver que as instruções. Oh, ele não converteu as instruções aqui para o código de máquina, tá? Ok, isso ele não faz automaticamente, que pena. Mas se vocês quiserem saber como é que é essa instrução em linguagem de máquina, aí vocês podem ver lá no card da linguagem de programação, que aqui ele diz, né? Isso em linguagem de máquina vai ficar assim, ó. Certo? E aí, você coloca uma unidade de controle que é capaz de reconhecer um determinado número de instruções. E você coloca essas instruções na memória, tá certo? E aí a máquina ela vai conseguir funcionar automaticamente, porque a unidade de controle sabe fazer essa história do ciclo de busca, decodificação e execução de instruções. Ela vai fazer aquela coisa do buscar a próxima instrução na memória, atualizar o contador de programa, decodificar a instrução, determinar se existem operandos, a localização deles, buscar esses operandos, executar a instrução para depois escrever resultados onde precisa ser escrito e voltar ao início do ciclo, tá certo? Então, um processador basicamente é isso, tá? Não existe muito mais coisas além disso, o resto é meio que aumentar a quantidade de instruções que ele consegue executar e fazer com que ele execute instruções da forma mais rápida possível. E para que ele execute instruções da forma mais rápida possível, vale todo tipo de malabarismo. Deixa eu ver as perguntas de vocês. Esses 32 espaços de memória têm a ver com quando dizemos que o processador é de 32 bits ou 64 bits? E alguém concorda que foi uma boa pergunta? E a resposta é sim. Tá certo? Tem a ver porque a quantidade de bits que você seleciona para os endereços de memória que você pode utilizar, ela termina determinando o tamanho máximo dessa memória, tá? Então a gente está vendo aqui que no caso dessa máquina, vamos voltar aqui para binário, isso aqui são registradores de quantos bits, gente? Um, dois, três. Aqui são 16 bits, eu acho. Certo? Então, se eu tenho
32 células de 16 bits, certo? Se eu não estou errando nas contas aqui, então o tamanho máximo da minha memória é 32 vezes 16. Tá? Faço as contas, eu não sei esse valor de cabeça, não. Tá certo? Mas é uma memória muito pequena. Em computadores modernos, a quantidade de endereços é ditada pelo, vamos dizer assim, tamanho do registrador desses processadores, porque endereços de memórias precisam caber dentro de um registrador. Então, 512 bytes, pronto. Então, é o tamanho máximo dessa memória, tá? Eu só posso instalar 512 bytes nesse computador. Se eu tenho um computador de 32 bits, então, eu só posso, cada endereço desse, né, vai referenciar um byte, são 8 bits. Esse computador aqui, cada endereço referencia 16 bits, tá certo? São 2 bytes. Então, eu vou ter 2 elevado a 32 bytes no máximo. Ou seja, é por esse motivo que eu estou limitado a até, teoricamente, 4 gigas se o meu computador for de 32 bits, porque eu só tenho 32 bits para representar os endereços dos bytes. Se eu quero instalar mais do que 4 GB na memória, eu vou precisar ir para uma arquitetura que tenha um tamanho de registrador maior, e é por isso que eu vou ter que considerar uns 64 bits, por exemplo. Porque agora eu vou ter 64 bits para expressar o endereço da memória. Nessa máquina, eu tenho 5 bits, certo? Para armazenar endereços que contêm 16 bits de dados, certo? Ou instruções, as instruções vão precisar ter 16 bits também. Ah, que mais que vocês perguntaram aqui? A gente também pode ver a inscrição quando o interpretador envia para a unidade de controle, correto? Quando o interpretador ele entende o que é que aquela instrução faz, os sinais de controle que vão ser refletidos pelas alavancas e pelas chaves, fica tudo visível lá. Tá certo? Então você consegue fazer uma relação fácil entre, por exemplo, o que é que vai no barramento A? São quatro opções, são essas quatro opções aqui desse negócio, tá? Então R0 aqui provavelmente é 00, R1 é 01, então você tem essa relação. Mesma coisa, como é que você seleciona o conteúdo do barramento B? Como é que você seleciona a operação da ULA? Qual é a posição do switch, tá certo? Para, como é que se diz? O controle de acesso ao barramento C, ou seja, eu tenho aqui 4 bits, provavelmente esses bits são se essa chave está ligada ou desligada, se essa chave está ligada ou desligada, se essa chave está ligada ou desligada e se essa chave está ligada ou desligada. E eu tenho a seleção qual o registrador que eu vou escrever aqui para esses 2 bits, porque são essas quatro posições aqui. E eu tenho o endereço de acesso da memória, tá certo? Que são 5 bits, porque é uma dessas 32 opções que eu tenho aqui. Então tudo faz sentido, tá certo? E esses valores aqui, eles estão sendo gerados automaticamente pela unidade de controle, tá? Esse modelo de hipotético sempre vai buscar a próxima instrução pulando uma casa de memória, sim, a menos que você diga o contrário. Existem instruções de desvio, tá certo? E essas instruções elas permitem que você possa desviar para uma outra palavra de memória. De forma incondicional, ou seja, você diz vá para o endereço tal e ele vai, ou de forma condicional, que é vá para o endereço tal se acontecer alguma coisa, tá certo? IR significa o quê? IR significa Instruction Register, tá? Ou seja, é o registrador de instrução. É o registrador que vai ter o propósito específico de sempre armazenar a instrução que está sendo executada em um dado momento. Tá certo? E é assim que a gente programa esse computador. E é assim que o bicho funciona. Tá certo? Deixa eu passar um probleminha para vocês aqui. Tá? Coloquem, por favor, aquele exemplo que a gente acabou de fazer, tá certo? Que é de ler dois operandos na memória e fazer a soma e gravar esse resultado. Faça um programinha para implementar isso.
Tá? Vamos ver se vocês conseguem. A mesma coisa que a gente fez no passo anterior, sendo que ao invés de a gente estar controlando manualmente o caminho de dados, vocês devem agora fazer esse controle pelas instruções. Então vocês dizem as instruções e deixam o processador se virar para controlar isso e vejam se o negócio está funcionando direito. Tá? Toda vez que vocês precisam reexecutar um programa, aí vocês devem pressionar esse botão reset para que o PC volte para zero. Eu recomendo que vocês sempre comecem o programa a partir do endereço zero, porque PC inicialmente aponta para zero, então é aqui onde deve estar a primeira instrução, e algum endereço mais para frente aqui para vocês armazenarem os dados, tá certo? Então, dois endereçozinhos para armazenar os operandos que precisam ser somados. E um terceiro endereço para guardar o resultado, caso vocês não queiram sobrescrever um dos operandos com o resultado. Ok? Um tempinho para vocês fazerem isso. Quando terminarem, por favor, digam terminei. Se tiverem dúvidas, também podem perguntar. Pronto, isso aqui vai exigir um pouco de consulta de vocês, tá certo? Como é que vocês gravam? Vocês vão ter que ver o cartão de programação aqui, ó, tá aqui na tela, tá certo? Abram esse link e consultem esse link, tá? Esse load serve para vocês tirarem algo da memória e gravar em um registrador. O store serve para vocês tirarem de um registrador e colocar na memória. Como é que eu sei? É porque o significado dele tá aqui, ó. A posição 8 da memória recebe o conteúdo de R3. Então vocês podem até focar nesse significado. Como é que eu somo? Bom, tá aqui, ó, claramente. Eu tenho uma instrução que soma dois operandos e coloca o resultado num terceiro registrador. Essa instrução ela tem três operandos: registrador 1, registrador 2, registrador 3. O exemplo dela tá aqui, ó. O primeiro operando é o registrador de destino. E os dois operandos que vão ser realmente somados são os dois próximos que vão aparecer aqui, tá? Ignorem por hora as instruções do tipo branch, isso eu vou explicar quando vocês terminarem esse exemplo, mas isso é a parte de desvio condicional e incondicional que eu falei agora há pouco. Nop é uma instrução do tipo faça nada, tá? Isso a gente não vai usar, mas em alguns computadores essas instruções elas têm um propósito, tá certo? E halt é a última instrução que o programa de vocês deve ter, que é a instrução para desligar a máquina. Ok?
pushing myself to the edge, lying and go away. Been testing myself by the rest. I've been pushing my mind to the most. I've been loving the people around me, but so paranoid, so paranoid. Como estamos? Terminaram? Como é que tá aí? Vamos botar esse programa pra funcionar. Esse é o primeiro assembly de vocês, tá? Bem-vindos à linguagem assembly. Assembly é isso. Só tem um específico para cada processador. Vocês estão vendo específicos desse processador, né? Beleza, tá aparecendo aí os primeiros que terminaram. Deixa eu ver mais gente perguntando. Mais gente dizendo que terminou. Pra gente passar um desafio de verdade aí pra vocês. Professor, no futuro a gente vai ver melhor o funcionamento desse contador de programas e do interpretador. Se o contador de programa, ele não tem muita novidade não, sabe? Ele é um cara muito simples, ele só deve armazenar sempre o endereço da próxima instrução que vai ser executada. Agora, esse interpretador aí, que é como funciona o controle do caminho de dados, isso aí o couro vai comer no final do semestre por causa disso. Isso é essencialmente o que a microarquitetura faz, certo? Então, toda parte de microarquitetura é sobre isso. É sobre como a gente pega uma instrução na memória e a gente decodifica ela e a gente controla automaticamente o caminho de dados. Tá? E aí, a partir do momento que vocês sabem disso, aí vocês sabem construir processadores. Então, é hora de vocês lançarem os próprios processadores de vocês no mercado. Porque até agora vocês sabem só fazer os pedaços do processador, circuitos lógicos mostram para vocês isso. Enquanto que as disciplinas de programação mostram para vocês como programar a coisa em altíssimo nível, né? E o cara tipo, não faz ideia de como o processador realmente funciona.
Mas depois, né, a partir do momento que agora vocês sabem, ok, como é que um computador pode ser programado num baixo nível, tá? E aí, eu quero subir o nível. Bom, constrói compilador depois, tá? Mas aí é uma outra história. Mas a partir do momento que você sabe como o computador ele pode ser programado, nem que seja no nível mais básico, e você consegue juntar esses pedacinhos de caminho de dados que a gente aprende a fazer em circuitos lógicos em um caminho de dados coeso, a única coisa que falta fazer é você controlar automaticamente esse controle do caminho de dados. Aí é isso que a gente aprende no final da disciplina. Hã? E aí, gente, posso passar aí para a próxima parte? Ah, tem mais pessoas que terminaram e só não se manifestaram aqui. Porque eu estou olhando nervoso para o relógio aí. Meu estômago está me lembrando que o almoço está chegando. E eu vou ter outra reunião de 1 hora da tarde, então tem uma janela muito específica para almoçar. Aí eu vou precisar acelerar um pouquinho aqui essa parte final, tá? Mas vamos lá. O que que eu estou esperando que vocês façam? Bom, vocês coloquem primeiro na memória, operandos, tá? Por exemplo, eu quero 15, eu quero 20. E eu quero que o resultado dessa soma fique aqui no endereço 13. Então, o que é que eu preciso fazer? Primeira coisa já está aqui, ó. É o load. O que está na posição 11 deve ir para o registrador R0. Eu vou colocar mais um load, né? Eu quero que o que está na posição 12 vá para o registrador R1. Agora que eu tenho meus operandos nos registradores R0 e R1, eu vou querer fazer. Opa, tem gente com dúvida aqui. Eu pulei uma mensagem. Peraí, peraí. Não, essa dúvida eu respondi, eu acho, mais para trás, que é qual o comando para gravar na memória. Foi quando eu apresentei o load e o store. Eu acho que essa pergunta aqui já foi respondida. Se eu não pulei mais nada, eu acho que essa aqui já foi, tá? Mas vamos lá, de qualquer forma vai ser respondida agora também aqui, tá? Eu tenho os meus dois operandos aqui nos registradores R0 e R1, então o que é que eu preciso fazer? Agora eu preciso somar. Então, opa. Tá, só o Jadilson que entrou aqui na sala. Cuidado que teu microfone tá aberto, tu tá transmitindo aqui, viu, Jadilson? Se quiser dar um oi, pronto, fechou agora. Beleza. Eu escutei um bufo aqui, quase que infarto. O negócio veio do além. Mas é Jadilson aqui, vem do Discord. Beleza. Aí o que acontece você pode fazer um add. Eu vou colocar o resultado em R2 e eu quero somar R0 com R1. Esse é o formato do ED pelo cartão de instruções que a gente viu, e isso vai fazer com que o resultado fique armazenado em R2. E aí, se eu quero agora gravar o resultado na memória, então eu só preciso dizer store, tá certo? Na posição 13, R2. Engraçado é que o meu navegador fica me lembrando do que eu fiz nas aulas anteriores, tá certo? Eu quero que a posição 13 receba o conteúdo de R2. Por fim, halt, tá? E aí eu vou colocar aqui no nível mais rápido para a gente não morrer de tédio aqui. Vou pedir para executar. Então vamos lá. Primeira instrução, coloque em R0 o valor de 11, tá lá. Coloque em R1 o valor de 12, tá lá. Faça soma e coloque o valor em R2, tá lá. Pega o valor de R2, coloque na posição de memória 13, tá lá. E pare. E aí ele parou com o PC na posição 5, que seria a próxima instrução sequencialmente, se eu não tivesse parado a máquina com a instrução halt. Quando o PC sai de fábrica, quem inicia essa memória aí? Bom, algumas convenções têm que ser adotadas. O PC ele vai ser inicializado com um endereço, tá certo? E a memória principal de um computador, ela não é só a RAM, ela tem a ROM também, que é uma memória só de leitura, geralmente está na placa-mãe, e que ela contém, por exemplo, o primeiro programa que o computador executa, que se chama BIOS, que é o Basic Input-Output System, que serve para fazer uma verificação inicial da integridade dos componentes do seu computador, e em seguida começar a executar um segundo programa chamado sistema operacional.
Então, o primeiro valor de PC certamente vai te levar para instruções dessa BIOS, e depois a BIOS ela vai carregar o seu sistema operacional para a memória e desviar para a primeira instrução do sistema operacional, e a partir daí o sistema operacional toma conta. Certo? Certo. Agora eu vou passar para vocês um desafiozinho, tá certo? Para vocês fazerem depois. E vocês podem comentar isso aí no fórum. Eu acho que eu até vou colocar o resultado disso no fórum depois, tá? Eu não vou colocar o resultado disso na aula, porque realmente a gente tem que tentar encerrar agora. Mas o desafio é o seguinte. Eu preciso que vocês escrevam um programa que receba dois números da memória. E agora eu faço o seguinte: se o primeiro número for menor do que o segundo número, vocês devem somar os dois números. E se o primeiro número for maior ou igual do que o segundo número, aí vocês devem subtrair o segundo do primeiro. Vai ser o primeiro menos o segundo, tá? Eu vou colocar a especificação disso aqui no SIGA-A, e esse item que eu estou falando é o item 3, tá certo? Dessa lista de exercícios. Então, significa que vocês vão implementar um if. Um if é uma coisa que existe numa linguagem de programação de alto nível. O if não existe na linguagem de programação de baixo nível. Na linguagem de programação de baixo nível, o que existem são desvios condicionais e incondicionais, que também são chamados de branch, tá? Então eu tenho três instruções que fazem esse papel. Uma é de desvio incondicional e outra é de desvio condicional, tá certo? Se eu faço um branch, por exemplo, em uma posição de memória, como aqui está dizendo, branch 10, significa que quando eu executar essa instrução aqui, ó, tá? Vou voltar ali para o meu computador. Aqui no computador, se eu apago esse programa agora, tá? Só colocando zero aqui, por que que não está aceitando meu zero? Ah, eu botei isso aqui automático. Zero, meu filho. E aqui a minha primeira instrução é, por exemplo, print 8. E aqui em 8 eu tenho minha instrução halt. Eu vou resetar aqui o meu PC, eu vou diminuir um pouquinho a velocidade e pedir para ele executar isso aqui. O que ele vai fazer é executar primeiro o branch, e o branch vai dizer para PC que ele deve receber como próxima instrução 8. E aí ele pula direto para o 8. Se tivesse instruções aqui nos endereços 1, 2, 3, 4, ele não ia executar nada. Ele ia pular tudo e ir direto para o 8, e a instrução 8 disse a máquina deve parar. Certo? Isso é um desvio. Ou seja, por que que é um desvio? É porque normalmente a próxima instrução que eu executaria era 1. Mas não é mais, porque a minha instrução desviou para a instrução 8, certo? E isso aconteceu de forma incondicional. Eu não disse só faça isso se acontecer aquilo outro. Eu disse vá para 8 e que se exploda o mundo. Tá? Então, é assim que esse desvio incondicional funciona. Agora, existem também os desvios condicionais, certo? Como, por exemplo, B0 e Bneg, que é branch if zero, ou seja, desvie se a ULA produziu um zero na última operação que ela fez, e a gente vai saber isso através daquela flag. A flag zero vai estar marcada com 1. E eu tenho a instrução BNEG, que é branch if negative, ou seja, desvie se a ULA produziu um resultado negativo, ou seja, a flag negativa vai estar habilitada com zero. E isso está explícito aqui no MINI. Nota que a forma de chamar é muito parecida: B0 e um endereço de memória, ou então BNEG e um endereço de memória. Então você só informa o endereço. E essa instrução automaticamente vai dar uma olhadazinha nas flags da ULA, que foram setadas pela instrução anterior, e vai ver se ela é zero ou se o resultado foi negativo, e com base nisso ela vai setar ou não PC. Se a gente entrar na condição, PC vai receber esse endereço que a gente tem aqui. Se a gente não entrar na condição, PC vai seguir a vida normal dele, ou seja, ele vai ser incrementado de 1, certo? Então,
tipo Gotu, tá certo? Sendo que enquanto que numa linguagem de programação estruturada de alto nível, o Gotu ele é considerado uma coisa altamente pecaminosa. Você não deve usar Gotu de forma nenhuma. E numa linguagem de programação de baixo nível, por você não ter coisas como if, como while, como for, tá? Você tem que usar desvios condicionais e incondicionais. E na verdade, ifs, fors, whiles, eles são implementados com desvio condicional e incondicional, que é o que o processador sabe de fábrica. Certo? Então não tem jeito, a gente vai ter que usar eles. E aí, por exemplo, deixa eu colocar aqui. Cadê? Vamos voltar aqui para a máquina. Aqui na máquina eu vou fazer o seguinte, tá certo? Eu vou quebrar um galho até de vocês aqui. Vamos supor que eu coloquei. Sei lá. Vamos lá, vamos voltar para o programa inicial. Load em R0 o endereço 11, que é esse 15 que está aqui. Load para R1 o endereço 12, que é esse 20 que está aqui. Agora eu vou fazer uma subtração, tá certo? Sub, coloco o resultado em R2. Faço uma subtração de R0 menos R1. E o resultado esperado é menos 5. 15 menos 20 vai dar menos 5. E aí eu vou fazer o seguinte, ó. Beneg, certo? Se o resultado da operação anterior deu negativo, então. Aqui ele avisou que a instrução. Enfim, tá dando alarme falso aqui, disse que o vídeo engasgou um pouquinho. Se a instrução anterior produzir um resultado negativo e essa flag negative ela vai estar ligada, então desvie para a instrução 8, certo? E aí eu pulo direto para cá. Do contrário, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma soma, tá? R2 vai receber R0 mais R1 e aí eu vou encerrar. Então, esse programa meu, o que ele está fazendo é o seguinte, olha, se essa subtração aqui produzir um resultado negativo, porque essa subtração é a instrução que vem antes, a minha instrução de desvio condicional, então eu vou pular direto para o fim. Se isso não der um resultado negativo, então vou fazer uma soma aleatória adicional. E só então o meu programa vai ser encerrado. Certo? Resetar o meu PC, velocidade fast, execute. Load R0 para 11 em R0, ele botou 15 aqui em R0. Beleza. Nossa, o fast é lento. Hã? Gente, peraí, o que eu fiz? Agora é que ele foi para a próxima, eu devia ter colocado a próxima opção de velocidade. Vamos lá, eu selecionei o 20 está vindo para cá, agora é que o 20 foi para R1. Beleza, PCIe 2, agora eu estou executando a subtração, configurei aqui o meu caminho de dados, agora eu selecionei esses dois registradores aqui, R0 e R1, ele fez a subtração, ele ativou o menos 5, dá um pause aqui, ele ativou duas flags, na verdade, menos 5, certo? Que ele ativou negativo, porque realmente menos 5 é negativo, e se isso aqui fosse um número sem sinal, se eu tivesse operando esse computador somente como um número sem sinal, esse resultado que em binário ele está escrito. Ah, ele não deixa mudar aqui, on the fly. Tá, beleza. Mas em binário, esse resultado menos 5 disse para o processador que, cara, isso é indício de que houve um estouro, tá? Mas eu não estou trabalhando com números sem sinal, eu estou trabalhando com números com sinal. Eu quero ser capaz de produzir um resultado menos 5. E no caso de números com sinal, não houve overflow, então tá ok. Eu ignoro esse alerta aqui de overflow para números sem sinal, porque eu não estou trabalhando com números sem sinal, eu estou trabalhando com números com sinal. Mas duas flags foram ligadas. Retomando. Aí eu fui para a próxima instrução aqui, que é o beneg. Aí o que que o beneg vai fazer? Branch if negative. A última coisa que a Ola fez, deu negativo? Deu. Aí o que é que ele vai fazer? Velho, ele vai botar 8 em PC. E vai fazer com que a instrução que está em 8 é a que seja a próxima que vai ser executada e ele vai parar. Tá certo? Se forem dois números iguais, pronto, vamos lá. Dois números iguais. Eu quero subtrair R0 com R0. Certo? Subtrair R0 com ele mesmo. Reset PC,
Volta festas, porque tem a Santa Paciência. Execute. Aí vamos lá. Ele carregou 15 em R0. Ele carregou 20 em R1. Ele fez a subtração. Não, gente. Opa, peraí. Tá certo, a subtração. Agora sim, a subtração produziu um zero. Esse zero vai ser gravado em R2. E agora, deneg, ele está somente observando se o número deu negativo. Deu negativo? Ops, zero não é negativo. Zero é zero. Tá? Então, a flag zero foi até ligada. Mas como eu não estou usando B0, que é outra instrução, ele simplesmente vai seguir com a vida dele e vai executar a próxima instrução, que é o add. Tá certo? Ou seja, ele não vai fazer o desvio. Ok? Ele vai executar a soma, vai guardar o resultado das 1 em R2 e depois ele vai parar a máquina. Tá certo? Isso. Parando o halt. Só uma coisa que eu achei esquisito, ele executou esse halt aqui em 5 e depois ele executou 6 e 7 por algum motivo, mas bom, enfim. Eu não vou entrar nesse mérito agora, porque eu posso simplesmente ter visto errado, mas a ideia é que um desvio condicional ele vai observar uma flag do processador e com base nisso ele vai desviar ou não, tá? Então qual é o desafio que eu estou dando para vocês? O desafio é vocês vão carregar dois operandos no banco de registradores e vão analisar se um é menor que o outro. Se o primeiro for menor que o segundo, tá? Então vocês vão fazer uma soma desses dois operandos e gravar o resultado na memória. Agora, se o primeiro for maior ou igual que o segundo, então vocês devem realizar uma subtração entre esses dois operandos e gravar o resultado na memória, certo? Para isso, vocês provavelmente vão ter que usar uma combinação de desvio condicional com desvio incondicional. Tentem fazer isso. Se tiverem dúvidas, postem lá no fórum da parte de processadores. E aí, lá no fórum, eu coloco para vocês, em algum momento, a sequência de instruções que realmente faz isso. Se vocês estiverem muito, muito curiosos, no semestre passado eu cheguei a implementar esse programinha na nossa aula, tá? Que está gravada no YouTube. Aí vocês podem ver o vídeo da aula 5 no semestre passado. E aí, no final da aula, vocês devem ver essa solução também. Ok? Dúvidas até agora? Como estamos? Temos dúvidas? Tá de boa, gente? Ficou um pouco mais claro para vocês como é que funciona esse caminho de dados aí, como é que entra essa parte de controle, o que é a arquitetura do conjunto de instruções? Cara, a arquitetura do conjunto de instruções desse processador, essencialmente, é isso aqui. É o cartão. Tá, o manual do processador que diz todas as instruções que ele sabe executar saindo de fábrica. Certo? O que é que a microarquitetura? É o controle do caminho de dados que a gente está vendo aqui. Tá certo? E aí, essas duas coisas aí, elas vão trabalhar de forma harmoniosa para que o computador possa executar programas de forma automática, que é o que ele se propõe a fazer. Computador é um programa, uma máquina que executa programas automaticamente. Essa aula vai para o YouTube? Vai sim. Certo? Ela será disponibilizada em algum momento entre a tarde e a noite de hoje, assim como os slides e assim a descrição dessa atividade, inclusive com o enunciado desse desafio que eu passei para vocês, eu vou colocar agora no Cigar. Certo? Sobre o assembly, as instruções em si, qual livro o senhor recomenda? Olha, por hora eu vou recomendar o livro do Tannenbaum somente para você ter uma ideia inicial, tá certo? Mas livro específico de assembly, honestamente, eu não tenho um em mente. Eu tenho até um nas minhas anotações, tá certo? Que eu posso colocar como referência. Mas por hora o do Tannenbaum, porque lá tem alguns ponteiros iniciais para assembly. Depois você pode me cobrar por mensagem, e-mail, no fórum, dizendo, professor, indica um livro aí bom para a gente aprender assembly. Aí eu digo um livro que vocês podem consultar, tá certo? O assembly que eu estou me referindo é especificamente o assembly da arquitetura da Intel, que
que é o que eu vou trabalhar com vocês no primeiro momento, tá certo? É isso aí. Quer fazer um jogo com isso? Manda brasa, cara. Se o seu jogo for bem sucedido, eu substituo esse simulador com o seu jogo. Até porque eu tenho mais garantias que o seu jogo vai ter vida longa do que simulador, que todo semestre eu tô com o coração na mão, pensando: ai, meu Deus, esse bicho saiu do ar ou ele não saiu do ar ainda. Eu depois tenho que mandar um abraço para esse professor que organizou esse simulador, porque honestamente ele é uma das coisas mais didáticas que eu encontrei para esclarecer detalhes de como o caminho de dados funciona, sem entrar num nível de detalhes muito grande ao ponto que vai causar mais confusão do que esclarecimento. Ok? Podemos encerrar, gente, por hoje. Perguntas finais ou estamos de boas? Podemos colocar nossa musiquinha. Conhece o TSC? Mas é claro que eu conheço. Eu tenho um vídeo no meu canal falando sobre jogos que têm relação com Assembly. Eu falo sobre o TSC, eu falo sobre o Human Resource Machine, eu falo sobre o Shenzhen. Tá? Todos eles têm uma relação aí com a linguagem Assembly. São sim, coisas interessantes para vocês jogarem. Para, de uma forma lúdica, vamos dizer assim, divertida, vocês familiarizarem com esse nível de abstração que é lá do Assembly. Eu vou, inclusive, colocar muito em breve esse link lá no nosso Cigar, tá certo? No Cigar, agora, depois dessa aula, pois é, então você é um cara que já está mais. Está pensando em Assembly, certo? Isso é bom. Depois dessa aula, eu vou colocar mais um conjunto de links, de slides, tudo até a nossa próxima aula síncrona. E aí, de novo, vocês assistem e veem as coisas no ritmo de vocês, tendo cuidado com as datas das mini-avaliações que vão estar lá, com checkpoints para garantir que vocês realmente têm metas para cumprirem, para não ser muito lento. Se vocês forem rápido demais, ok, desde que vocês estejam entendendo, não tenho nenhum problema com isso, mas não pode ser tão lento porque o semestre tem tempo limitado. Ok? Era isso, gente. Vamos embora? Vamos almoçar? Então tá bom, gente. Então, valeu. Bom almoço para vocês, bons estudos, mantenham contato, vão nos comunicando. A próxima aula síncrona vai demorar mais, tá? Então não esperem por aula síncrona para poder interagir, não. Vamos interagindo, tá certo? Cada um no seu ritmo, tá bom? Danilo, tô me infartou agora, certo? Esses textão aí. No... ok, tá de boas, eu não vou tirar isso. Mas eu só vou te dizer que no passado a gente já teve experiências ruins. Alguém colocou a imagem ruim, tá certo? Com caracteres ASCII, aí eu tenho traumas. Acabou de reviver o meu trauma sem querer. Mas sua mensagem tá tranquila. É uma mensagem feliz, uma mensagem de alegria, tá bom? Mas é isso aí, gente. Então, bons estudos para vocês. Até a próxima. Tchau, tchau. Shine.